Rede TV Shop chegando aqui no Centro Comercial Carmona Golden Center. Um lugar completo onde você encontra tudo o que você precisa. Lojas de roupas femininas, masculinas, tem salão de beleza, tem pilates, tem aeromodelismo, loja de semijoias, bijuterias e acessórios, tem drogaria, loja de informática, enfim, tudo o que você precisa você vai encontrar aqui neste Centro Comercial. Vai vir de carro? Não tem problema. Estacionamento esperando você sempre com uma vaga prontinha para você. Localização? Muito fácil, gente. Rotatória atrás do Teixeirão. O endereço daqui é Rua São Paulo, número 155. Quer falar com a administração do Carmona Golden Center? Você liga no 81-16-1009. Você vai falar com a Juliana. Carmona Golden Center, um lugar completo para você fazer as suas compras. Vem para cá.